aí, galera. É, lembra dos WPU, Selenium X? Tirei eles, coloquei o velho Tornadão e fiquei na curiosidade em fazer o seguinte, em comparar os dois. Lógico, é uma comparação injusta porque são alto-falantes diferentes, são propostas diferentes. O Tornado é um subwoofer, os WPU é um woofer, 1100 RMS, 600 RMS, mas como eu usei os dois, eu achei que ali ele fala mais. Lógico, o grave desse aqui, o gravão dele é incomparável, é um grave muito absurdo, muito gostoso. Mas em comparação de volume, eu acredito que aqui tava tendo mais volume. Não tanto grave como esse, mas o volume daquele bem melhor. Qual a ideia aqui? Fazer um teste só de brincadeira. Vamos usar esse decibelímetro, a gente vai... Sem muita técnica aqui, vamos colocar ele aqui. E vamos lá no processador e ligar o ruído rosa. E fazer um testezinho aqui de leve, como é que ele se sai. Vamos primeiro fazer o tornado. Sim, tá tudo desligado, médio, corneta. Vamos fazer o teste só de grave mesmo, com ruído rosa. Vamos ligar aqui o decibelímetro. Deixa eu ligar a luz. Vamos setar ele para registrar só o máximo. Isso aqui é o que a gente tá falando. Eita, máximo, mínimo, máximo, pronto. Ele vai ficar registrando aí o máximo que ele vai dar aqui. E vamos lá no processador. A gente liga aqui, vai ligar aqui no processador. E ligar o ruído rosa. Deixa eu só ligar o som que vai demorar um pouquinho, eu volto já. Pronto, voltando aqui. A gente entra na função aqui no processador. De ruído rosa, eita, entrei errado. Voltar aqui, função. Pronto, ruído rosa. Vou entrar, vamos. Deixa eu ver aqui, tá em 42, a gente vai botar aqui em 20 decibéis. Vamos fazer o teste, na verdade, aqui. Deixa eu ligar o ruído rosa. Pronto, tá funcionando já. Vou colocar o ganho em... Deixa eu ver aqui. Vou botar em menos 40. Menos 30, aliás. Menos 40 não, menos 30. E vamos lá no decibelímetro. Aqui ver o máximo que ele deu. Pronto, 95,8 decibéis o tornado. Vamos fazer o seguinte agora, vamos pegar os WPU na mesma configuração lá, não vamos mexer em nada e vamos testar, ver quem é que faz mais. Lembrando que a gente deixou em menos 30 dB lá. Vamos, volto já. Pronto, voltando aí com os WPU no lugar. Vamos agora ligar o decibelímetro, ligar a luz aqui, setar para o máximo. Vamos lá no processador ligar esse ruído rosa. E lembra, tá os mesmos 30 dB, tá com a claridade aqui, mas dá para ver. Vamos ligar. Agora vamos lá dar uma olhada. Deu o máximo 98,1. Então tá comprovado o que eu tava pensando mesmo. Tornado é muito bom, mas aqui praticamente metade da potência no decibelímetro mostrou muito superior em volume. É o que eu tô dizendo, não vou comparar o grave de um tornado com o grave desse WPU, são totalmente diferentes. Mas no campeonato, se fosse um em SPL, ganhava, né?
com deu 90 e 98, não foi? E o outro agora esqueci, 95, 96, alguma coisa assim. Uma diferençazinha até considerável para alto-falante. Então, em SPL, quer dizer que potência não é tudo, né? Beleza? Vou mostrar um pouquinho daqui a pouco eles dois, um com a parte de trás, né, como são bem parecidos. Volto já. Pronto, para vocês verem aí, se olhando de costa, Tornado e os WPU. Cara, se olhando assim, você praticamente não vê diferença entre eles. A carcaça, você vê a mesma. Conjunto magnético, muito parecido. A única diferença bem grande que tem, acho que já tá dando para ver, é que essa arruela, acho que é a arruela superior, inferior, não sei. A arruela do Tornado, olha a altura que tem. Acredito eu que para excursionar mais a bobina, deve ganhar mais espaço para ele excursionar. Já do WPU, que é um woofer, praticamente não tem essa subidazinha, ela é quase reta aqui. A diferença é muito pouca. Como eu falei, WPU é um woofer e o Tornado subwoofer. Então são alto-falantes diferentes, né? Proposta diferente. Mas valeu pela brincadeira. Esse aqui, deixa eu virar. WPU 1505X. Terminalzinho idênticos, são muito parecidos, muito parecidos. Acredito que a diferença maior, olhando assim, são essas arruelas. Acredito que o ímã é o mesmo, mas as arruelas são bem diferentes. Essa aqui é muito mais grossa do que essa aqui. Essa aqui praticamente parece que nem tem arruela e tão fina. A espessura dessas duas aqui, é, visualmente assim, são bem parecidas. A diferença mesmo é isso aqui, que o WPU não tem e o Tornadão tem. Beleza? São bem parecidos mesmo. Telinha e tudo muito parecido. Só tá mais novo do que esse. Fora isso, tá show. Ó, Tanaí, eu fui pegar ali uma trena, só pra gente conferir aqui. Ó, o WPU, ele de um canto a outro tem uma medida mais ou menos, lógico, não tô tendo uma precisão muito grande aqui não, mas 23 centímetros. Opa, opa, acho que dá pra ver aí, 23 centímetros. E o Tornado... Mas se tiver diferença é muito pouco, é os menos 23 centímetros. Deixa eu ver a altura aqui do conjunto magnético. Deu... No caso, eu vou falar em centímetros. Deu 2 centímetros e meio. Do... Opa, tá aqui. Do Tornado. E do WPU... É... Os mesmos 2,5. Então, o conjunto, o ímã, né? O ímã, como diz o Matuto, o azogue é o mesmo dos dois. O azogue aqui é o mesmo que o ímã. O que muda praticamente, que dá para notar visualmente aqui, essas arruelas, que são diferentes. Acredito, eu nunca abri a bobina desse, mas acredito que a bobina seja até a mesma. Basicamente é isso, o conjunto, talvez, eu também não sei, que eu não olhei manual dos dois para comparar, mas acredito que o fluxo no gap de cada um deve ser diferente, né, o quantidade do campo magnético de cada um, provavelmente desse aqui deve ser maior, com certeza, para aguentar 1.100 RMS, e esse aqui só 600, sendo que no manual do WPU 1505X, que existe outros 1505, esse aqui é o X, no manual diz que você pode aplicar até o dobro da potência. Mas existe coisas por trás, não é só aplicar de qualquer jeito como a galera por aí aplica. Existem umas variáveis aí para se conseguir aplicar o dobro da potência nesse aqui. Esse aqui eu não olhei o manual direito, se ele fala alguma coisa de dobro de potência, mas acredito que não. Beleza? Valeu!